que é isso aqui? Parece uns Nossa. E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais uma série de terror aqui nesse canal. Como vocês podem ver, eu tô nesse local aqui. Pra quem não sabe, isso aqui é um hotel e um restaurante abandonado, tá? É 2 andares. Aqui antigamente funcionava um restaurante na parte de baixo e um hotel, vamos se dizer assim, galera, é uma zona, né, na parte de cima. Eu já vou ser bem claro já, tá? A lenda desse local aqui, galera, ela é bem sinistra, bem estranha. Dizem que antigamente nesse local aqui seriam 2 pessoas que cuidavam desse restaurante e desse hotel aqui, tá? Uma mãe e um filho. A mãe parece que acabou entrando em depressão e o filho desanimou do restaurante e acabaram abandonando esse local. Depois disso aí, galera, ninguém mais veio. Só que o notável desse restaurante aqui é que tem muitas coisas que as pessoas ainda não roubou. Dizem que quem entra dentro desse restaurante aí, tudo morre. Se entrar bicho lá dentro, morre. Moradores de rua já foi encontrado morto ali. Ninguém sabe explicar o que aconteceu. Galera, eu vim num vídeo de noite aqui, vocês não sabem o que aconteceu. Vou deixar o link aqui na descrição para vocês acompanhar o vídeo. Eu presenciei algo sobrenatural. Nunca presenciei isso na minha vida, galera, tá? Foi logo quando eu iniciei o canal, gravando alguns conteúdos de lendas de terror. E assiste lá, galera, se vocês não assistiu, tá? Vou deixar o link aqui. Mas hoje a gente tá fazendo... Hoje vai ser o retorno, galera, depois de muito tempo aqui nesse restaurante, tá? Então vou estar entrando ali, tá eu e o Alisson. Manda um salve aí, Alisson. E aí, galera, um salve aí pra rapaziada aí. Porque, galera, esse local é muito longe, tá? E é abandonado há muito tempo, galera. Eu vim com o Airsoft aqui, galera, tá? É só pra nossa proteção mesmo, tá? A gente não quer oprimir nem nada, galera. Só que a gente tem que preservar a nossa segurança, poder trazer esse conteúdo, porque não é fácil e é muito perigoso. É perigoso então, Alisson, mesmo. vamos entrar lá? Vamos lá. Agora são 4 horas da tarde, mas dá uma olhada pra vocês verem. O tempo tá meio de chuva. Tá meio fechado o tempo fechado, hoje, né? Tá? Então vamos fazer assim. Vamos entrar ali, Alisson. Vamos lá. Vamos acompanhando, tá? Eu já vou ligar a lanterna aqui, porque esse local aqui está muito escuro, tá? Opa! Tem alguém aí? Ó. Então aqui embaixo funcionava a parte de baixo do restaurante, beleza? Você quer filmar, usar a lanterna? Pode ser? Vocês podem ver que tá de dia, galera, mas tá escuro porque esse local aqui é muito grande. Filma lá pra eles verem, Alisson. É na beira da mata, galera, então não dá pra ver nada. O sol não aparece, tá? Vamos vir aqui do lado aqui, Alisson, pra ver também, que eu gosto de olhar em volta, tá? Eu só não vou sair rodando em volta porque é muito mato, ó. Olha pra vocês verem, galera, que local sinistro, tá? É bem pesado. Você já sentiu o clima, Alisson? Não, quando eu entrei aqui eu já senti, tipo assim, o ar pesado, só isso. Opa! Não é mato. Tem alguém aí? Nossa, mas olha o cheiro disso. Bicho morto. Nossa, mano. O braço arrepiou, galera. Nossa, Eu esqueci de vir com o K2, galera. Eu saí na correria porque eu fiquei com medo de escurecer. Porque é muito longe, né, Alisson? Verdade. E a gente fazia tempo que não vinha. Então eu não trouxe o K2 hoje, mas aqui nem precisa. Ó, latinha, ó. Tá vendo? ó, os moradores vêm Vai aqui. saber o que Ah, tem certeza. aqui, né? Ó, é por isso que a gente vem É, preparado, né? e é perigoso. Ó, então vamos fazer assim, ó, vamos fazer essa filmagem aí só do reconhecimento. Aham. Aqui não precisa passar o K2. Eu sei que tem, porque eu já presenciei. Opa! Tem alguém aí? Nós só tá gravando vídeo pro YouTube. Se tiver alguém aí, pode dar um salve aí. Tá de boa. Tá de boa, dá pra vocês verem aí, galera. Ó. Ué, tem uma porta aqui, ó. Ué, Maza. Não lembrava dessa porta aqui, não. Ô, Maza. Ô, Maza. Não, não, essas coisas eu tenho medo, Maza. Ô, Opa! ô, Maza. Ah, você é Nossa. no restaurante, mano. Hã? É do outro lado do restaurante. Nossa, Maza. Vamos filmar o fundo aqui pra galera ver. Depois a gente já vem e a gente já sai lá, ó. Tá? Ó, pra vocês verem aqui.
Aqui era a parte do restaurante, tá? Fogão de lenha. E é pra vocês verem, no meio do nada. Você sentiu esse... Nossa, Maza. Galera, o impressionante é que vocês não sabem qual que é a sensação desses locais. Você chega nesses locais que é abandonado, pesado, galera. Do nada sua garganta seca. Ô, verdade. Já tô com sede já. E, galera, geralmente vocês podem ver que eu venho sozinho. Hoje eu chamei o meu amigo Alisson. E eu vou estar fazendo... Opa! Susto, mano. Nossa. Vocês podem ver que geralmente eu venho sozinho, galera. Mas não tá dando, tá? Eu chamei o Alisson, vou ver aqui com você, Alisson, se você não estiver fazendo nada no dia. Ó, filma aí pra eles verem. É um banheiro aí, ó. Nossa, mas debaixo da escada. Ó, aqui pelo jeito é... Cara, que negócio sinistro isso aqui. Ó, agora, galera, a gente vai na parte de cima, onde que era o hotel. Vamos se dizer assim. Vocês vão ver lá, vocês vão entender do que eu tô falando. Chega aí. Agora aqui é pesado, olha. Aqui esse local. No dia que eu vi no vídeo, galera, apareceu algo aqui, ó, sobrenatural. Bem aqui, ó, nesse local aqui. Eu não sei identificar pra vocês o que que é, tá? Opa! Nossa, Maza. Opa! Vamos. Opa! Tem alguém aí? Se tiver alguém aí, pode falar que a gente só tá gravando um vídeo. Ó, pra vocês verem o tamanho desse local aqui. Tá vendo? Nossa, Maza, parece que aqui tá ficando pior, Maza. O negócio de... A respiração Opa! tá ficando estranho. Nossa, mano! Tem um susto, galera! Nossa, tinha um urubu ali, ó. Nossa! Ô, Ô, esses Meu. lugares cheios disso, né, Maza? ô. Nossa! Que susto que eu levei agora. Tinha um urubu ali. Dei de frente com ele. Na hora que vim de noite que tem que tomar cuidado com esse bicho aí. Vamos lá, vamos ver ele vem aqui. Opa! Ó, pra você ver, tá? Tem alguém aí? Não tem nada. Tá de boa. Meu, pra vocês verem, galera, de dia, como que esse local é bem escuro, tá? Opa! Escuta. Ó. Tá vendo? Tem alguém aí? Lata de cerveja. Ó. Pelo jeito é um dos quartos, tá? Vem aqui, vai lá. Nossa. Ô, Maza, o que é esse quadrado aí no chão aí? Pelo jeito era a cama. Será que não era hidromassagem também não? Alguma coisa pode assim? ser. Olha que coisa Ó, estranha. banheiro. Ó, as paredes já estão todas trincadas, tá? Não bicho na parede. No, Maza, se liga só nesse aqui, Maza. Parece que foi pintado só essa porta, Maza. Dá uma olhada. Divertido. Maza, que coisa estranha, Maza. Olha lá embaixo, lá. Nossa. Será que tá quanto tempo aqui assim, Maza? Meu, muito tempo. Não sei te falar o tanto de tempo, nem pra você, nem pra galera aí. Opa! Tem alguém aí? Olha aqui. Peraí, Alisson, agora nós vai ter Maza, que eu fazer tô uma... perdido aqui dentro, Maza. Então, peraí. Vamos ver. Ô, Maza, cuidado. Opa! Vamos olhar pelos quartos. Tá? Vem comigo. Opa! Ó, ali vai dar pra nós ver a parte de cima, tá? Do segundo andar. Dá pra sair lá fora. Mas por enquanto... Opa! Tem alguém aí? Opa! Meu, é muito grande isso aqui, galera. Vocês não têm ideia de como que é grande esse local aqui. Nós já tá andando. Cuidado que essas tábuas aí tá com prego, hein? Tá. Ó, latinha lá, ó. Ó. Pelo jeito os caras vêm fazer farra aqui, né? Então, Ô, Maza, olha que coisa estranha, Maza. Não parece um túmulo isso aqui, Maza? Nossa, Maza, que coisa estranha. Ô, pera aí, esse aqui pera aí. funcionava como um hotel, tá? Tipo uma zona, vamos dizer assim. Uhum. Vamos dizer não. Nossa, né? olha o jeito que eram as camas. É tipo um túmulo mesmo a cama.
desmoronando, tá? Ó, mesmo, vamos ali hein? dentro ali. Nem vou mandar aqui em volta não. E pra galera aí, olha, um negócio bem diferente. O quê? Essas portas tudo caindo. Vem, vem, vem. Opa! Tem alguém aí? Mesma coisa aqui, ó. Olha o que era aqui, ó. Olha o Que tá isso escrito aqui? na parede. Meu, esse local aqui me dá muito medo. Esse me dá uma sensação. Teve uma vez que nesse espelho aqui, ó, refletiu algo muito estranho. Meu, Muito medonho. a gente já tá na parte de fora aqui, ó. Aqui já é o segundo andar. Ó, mostra ali embaixo lá. As estruturas nós começamos a gravar ali embaixo ali, ó. Vocês podem estar notando um pouco de barulho, é porque aqui é na beira da estrada, tá? A estrada passa lá do outro lado, assim, mais ou menos. É, por aqui já não dá pra nós ir mais. Então Nossa, aí, oh, parece que tá caindo ali, ó. Vamos fazer assim, ó. Galera, vem pra dentro, vem. Ô, Maza, olha esse telhado, Maza. O jeito que é feito. Estranho, né? Estranho. Tudo aqui é estranho, Maza. A começar por essas camas feitas de concreto que parecem uns túmulos. Parece uns túmulos mesmo. Nossa. Ó, Ô, Maza, vem ver isso aqui, Maza. Tentaram quebrar isso aqui por algum motivo, Maza. Nossa, Maza, fala pra mim se não é estranho. Por que o cara ia quebrar um negócio de concreto? Sim. Tem que tomar cuidado agora na hora de descer. Opa! Vamos lá. Meu, esse local aqui, Mas esse chão aí parece que tem alguma coisa escorrendo dele. né? Nossa. Opa! Vem. Fala pra mim se dá pra vir sem arma aqui. Cê é louco, Márcio. Não dá. É perigoso demais, velho. Esse local aqui é muito estranho, é muito paranormal. Nossa. Caraca, velho. Então, ó, galera, fique com mais um vídeo aí, tá? Pra vocês aí que não me conhecem, eu sou Maza Produções. Você que está chegando agora no canal, muito bem-vindos, tá? Se inscreve no meu canal aqui, ativa o sininho, galera. E me segue lá no Instagram, que é @Maza Produções. Vou estar trazendo vídeos de terror e de lendas toda semana pra gente. Beleza, galera? Então conto com o like de vocês e vai ter o retorno de madrugada, tá? Vou tentar arrumar uma equipe pra vir. Se a equipe não vir, eu venho sozinho pra poder trazer esse conteúdo. Confesso pra vocês, esse local aqui, galera, é um dos locais que me deixou com mais medo em todos os vídeos de lenda, tá? Aqui e a Casa da Árvore. É uma que me deixou com mais medo em todos os tempos. Então, fique com mais um vídeo, beleza? Tô indo embora, Alisson. Vamos aí. Vamos Manda um aí. salve pra galera aí. Um salve aí, rapaziada aí. O Alisson tá Deixa vindo o pela like primeira aí. vez aí, né, Alisson? É a primeira vez. Primeira vez que você tá vindo Isso aí. comigo numa lenda, né? Conhecer o local. Te convido a vir na madrugada comigo e tentar gravar um vídeo aí. Porque aqui, Alisson, é paranormal, cara. Esse local aqui é perigoso. Não, tá? é estranho mesmo, é Então, estranho mesmo. Vamos fazer assim, ó. Vamos embora pra não escurecer, porque vocês podem ver, galera. Vamos sair ali fora, vem, vem. Vocês vão ver que aqui fora... Nossa, mas eu não Aí, aguento mais ó. ficar aqui dentro. Aí, ó, aqui. Tá de dia aqui fora. Tá de dia. Você tá vendo? Olha lá, nem precisa da Não lanterna. precisa da lanterna. Pra vocês verem como que esse local é pesado Não, e dá, muito ó. sinistro. Aqui tá aberto, ó. Você olha pra dentro, ó como é que é escuro lá dentro, ó. Então é Tudo isso aí. aberto. Fica com mais um vídeo pra vocês aí que não me conhecem. Eu sou Maza Produções e essa aqui é mais uma série de medo do meu canal.